E já estamos no período chuvoso. Pensando na segurança da população que sofre com as enchentes e deslizamentos de terra nesse período, realizado em Governador Valadares, o curso de gestão de desastres. O objetivo é capacitar as equipes que atuam nessas áreas. A prevenção a deslizamentos de encostas, aumento do nível de cursos d'água, alagamentos, enchentes, queda de árvores ou qualquer acidente natural ou provocado por intervenção humana é tratado no curso de gestão de desastres. A iniciativa da Coordenadoria Estadual de Defesa Civil de Minas Gerais leva informações aos agentes moradores de regiões afetadas por calamidades. A necessidade da realização desse curso buscando, obviamente, a prevenção, a pronta resposta aos desastres, uma vez que os municípios não estavam adaptados a essa realidade. Não estão adaptados a um sistema de comando de operação para uma pronta resposta e diminuição do sofrimento das famílias atingidas. Então, a necessidade desse curso tem como principal objetivo, principalmente para a nossa região, de adaptar e se preparar para esse período de anormalidade, período chuvoso desse ano. Representantes de 35 cidades participam do curso básico de gestão de desastres, que este ano tem uma novidade, que é o SCO, que é o Sistema de Comando em Operações. Que é uma gestão de desastre, propriamente dito, quando ocorre o desastre dentro do nosso município, para que os coordenadores possam saber o que fazer, com quem contar e como utilizar esse auxílio dentro do seu município. O comandante da 8ª Região de Polícia Militar, tenente-coronel Lúcio Vani Batista Lopes, ressalta a importância de trocar informações para contribuir na gestão de possíveis desastres. Sejam bem-vindos, vai ser de grande valia o ensinamento que vocês trazem para nós. O propósito é capacitar as equipes de defesa civil de cidades da região leste na tomada de decisões precisas com relação a minimizar tragédias. A nossa função lá é realmente estar angariando os nossos REDEX, né, ou seja, nossos coordenadores municipais de defesa civil, para que a gente possa capacitá-los para estar diante a situações adversas, né, ou seja, né, algum desastre, eles terem condições de estar ali atendendo a população, dando aquela primeira resposta até que chegue um apoio do Estado, que é a da SEDEC, da Coordenadoria Estadual de Defesa Civil. Governador Valadares vivenciou a terceira maior enchente da história em janeiro deste ano. A participação da Defesa Civil foi pontual na gestão de medidas para enfrentamento do período chuvoso, possibilitando minimizar os riscos em situações de emergência. E a Defesa Civil do Estado era muito preocupada. Ela está atenta a toda a situação do Estado e Valadares hoje está tendo a oportunidade de receber a equipe da Defesa Civil do Estado para fazer esse trabalho, essa palestra, esses 2 dias de curso, para nos preparar tanto Valadares quanto as cidades da região aqui, da Bacia do Doce, da regional, para receber orientações do que fazer em caso de tempestades.